Pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar. Pula fogueira, ioiô, pula fogueira, ia, ia, cuidado para não se queimar. E a fogueira de São João tá queimando? Sim, sim, senhor! Vamos fazer a nossa atividade com a fogueira. Aqui no caderno de comemorações, página 25, a gente vai cobrir as bandeirolas, pintar bem bonitinho e com tiras de papel colorido, papel de revista ou came, amarelo, vermelho e laranja, o que você tiver bem bonito e colorido. Você vai pedir papai para cortar as tirinhas e você colar aqui na sua fogueira. Se não tiver papel em casa, faz o quê? Pinta a fogueira, pinta bem bonitinho, ó. Pinta de vermelho, amarelo, laranja ou marrom. O que vale é colorir nossa fogueira. Não podemos ficar sem nossa fogueira de São João. Após essa atividade, a gente vai ficar em recesso de São João, porque a gente tem que comer o quê? Milho, amendoim, comer canjica, bolo de milho, bolo de pamonha, tudo de São João. A gente vai fazer dentro da nossa casa. Então a gente vai ficar uma semana de recesso, aproveitando dentro de casa do papai e mamãe, dançando bastante forró e depois a gente vai voltar com todas as nossas atividades. Não esqueçam de mandar todas as fotinhas. Eu quero sua fogueira, sua bandeirola e sua roupa junina. Beijo, galerinha!